No âmbito da exposição central Galáxia 21, o futuro da BD é agora, o autor brasileiro Alex Vieira foi convidado a estar na 25ª edição do Amadora BD. A proatividade é uma característica essencial para quem está a iniciar o seu caminho na banda desenhada. Com o desejo de ver o seu trabalho publicado, este autor decidiu criar a revista Prego. Comecei a fazer banda desenhada quando estava na universidade, mais ou menos, e aí eu queria ter algum trabalho publicado numa mídia impressa, assim, e criar a revista foi uma maneira de poder distribuir esse material, né, e até mesmo seria difícil alguém me chamar para publicar se eu não tinha nada feito, né, então eu chamei outros autores também que eu gostava do trabalho e que acompanhava. Alguns deles nem faziam BD, faziam só cartaz de show, capa de disco. E aí eu juntei essa turma para publicar junto na revista. Alex Vieira é um autor ligado à música e ao mundo da arte independente, por isso a revista tem essa linguagem bem expressa nas pranchas que faziam parte da exposição central do 25º Amadora BD. A primeira edição da revista foi um sucesso inesperado. Consegui vender todos os exemplares, tipo, no mesmo ano, tinha feito 500, e participei de um festival grande, tipo esse aqui, no Brasil, que é o Festival Internacional de Quadrinhos, FIC, que acontece de dois em dois anos. E aí lá também eu já acabei conhecendo outras pessoas que produziam BD também, e aí foi aumentando assim a procura e a troca de informação, de materiais, distribuidores. E aí eu resolvi fazer pelo menos uma por ano. E assim nasce esta publicação que se mantém até aos dias de hoje. Aqui este autor apresentou a coletânea Quadradinhos, Art Punk e Psicodélia, que reúne um pouco de todo o seu trabalho dos últimos 10 anos e que se estende por diferentes áreas com uma grande variedade de estilos. O livro, ele é uma compilação dos trabalhos que eu faço mesmo antes de fazer BD também, que tem as exposições com colagem, pintura, desenhos, cadernos, né, sketchbooks. É tudo misturado no livro, assim, só que ele tem uma ordem, né, tudo dividido em categorias, assim, eu falo um pouquinho sobre cada linguagem dessas e tal, e tá tudo catalogado, né, com ano, técnica, data. Esta é a primeira vez que este autor brasileiro, também conhecido pela sua pintura, está neste festival, o que é um privilégio. Pô, tô gostando muito, assim, primeira vez que eu venho, né, assim, sempre ouvi falar do festival, também vários autores brasileiros já estiveram aqui, e para mim, assim, tá sendo uma honra, né, participar do festival, porque vários artistas que eu admiro também estão expondo aqui. E aí a troca de informações também e de experiências é muito gratificante, né? Alex Vieira é seu exemplo das mudanças do mundo editorial, onde a arte independente tem também o seu espaço garantido.